Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Andréa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trago novidades sobre Crisca Romance da Natura, que vai ser lançado este ano. Eu já fiz um vídeo falando dele, que era um mais novo lançamento aí da Natura. Ele vai vir num frasco rosa, vou deixar aí para vocês ficarem vendo. E não tínhamos noção ainda das notas, né? Muitos de vocês acharam que ia ser doce, floral, mais bonequinha, mais romântico, enfim. E agora estou em mãos aqui as notas oficialmente, tá? Quem me passou foi a Graça Dantas. Muito obrigada, Graça. Ele vai ser um adocicado frutal moderado. Crisca Romance convida as mulheres a abraçarem sua feminilidade com olhar otimista e romântico para a vida, inspiradas nas nuances de chocolate rosa. Sim, teremos chocolate nesse perfume. Une a doçura cremosa da baunilha e do cacau, ingrediente da biodiversidade brasileira. Então, temos aí chocolate, baunilha, há um vibrante contraste de frutas vermelhas e pimenta rosa. Uma combinação deliciosamente feminina e surpreendente. Gente, vendo aqui as notas, me remeteu um pouco o novo Crisca Choque, né, da Natura, o Crisca Choque. Nossa, gente, me fugiu. Crisca Choque não, Egeo Choque Berry, né? Que o Egeo Choque Berry tem essas combinações de chocolate com frutas vermelhas. Será que vai ser parecido? Eu acredito que ele vai ser um perfume assim, como aqui diz, cremoso da baunilha, então vai ter essa a cremosidade, um perfume assim lactônico. Então, aparentemente vai ser um perfume assim, mais docinho mesmo. E como eu falei das notas, me lembrou o Crisca Choque. O Egeo Choque Berry, né? Que foi um flanker aí do Egeo Choque, enfim, porque ele tem esse chocolate, ele tem essas frutas vermelhas. E também, gente, vai lembrar, será o Crisca Mania, porque o Crisca Mania também tem o chocolate dele também é um chocolate ao leite, é um chocolate mais cremoso. E assim, gente, gostei da nota de chocolate. Vai ser igual ao Egeo Choque Berry? Não sei, talvez, né, gente? Temos que ter ele em mãos aqui para a gente fazer essa comparação. De repente não vai se parecer nada. Pode ser que da linha Crisca ele puxe o DNA do Crisca Mania. Enfim, gente, o que vocês acham? Acham? Dá a opinião aqui de vocês. Vai ficar parecido com Crisca Mania? Vai ficar parecido com o Egeo Shock Berry? Enfim, eu acredito, gente, eu ainda não tenho a data do ciclo específico. Eu acredito que vai ser entre o ciclo 7 e o ciclo 9. Pode ser que venha para o dia dos namorados, por ele ser esse perfume mais adocicado, né? É um perfume romântico. Não acredito que ele seja um perfume que fuja de algo muito extraordinário, muito diferente. Como eu falei, né, por ter essas notas assim meio parecida com o Egeo Shock Berry, eu acho que vai na mesma família olfativa do Crisca Mania. Enfim, alguém aí já conseguiu testar esse perfume? Quem sabe realmente o ciclo certinho que virá? Eu acredito que seja entre 7, 8 e 9. Pode ser que ele venha nesses três. Ah, não, gente, o 7 ele não vem, não. O 7 não, não, não. Vamos apagar o 7. O 7 ele não vem, não. Provavelmente 8 ou 9, porque o 7 já foi lançado a revista e ele não está no ciclo 7. Então, só corrigindo, tá bom, gente? Então, o ciclo 7 pode esquecer. Acredito que seja a partir do ciclo 8 mesmo, ciclo 9. Mas aí o ciclo, gente, eu não tenho ainda a confirmação certinho. Eu só sei que o 7 realmente ele não vem porque já tem a revista do 7, ele não está na revista 7, tá? Então, eu acredito que venha para o dia dos namorados. Já comentem aqui o que vocês acham. Então é isso, meus amores. Qualquer informação que eu tiver, também tem o Ilia Completa, né? Que também tá para ser lançado. Quando tiver qualquer novidade, eu conto aqui para contar para vocês, tá bom? Então é isso. Um grande beijo no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.